vira. Olha a preguiça. Preguiça quer ficar deitada, ó. Aí eu paro de fazer carinho nela, ela pede carinho. Ele é muito fofinha. Florzinha aqui, ó. Tá se mexendo aí, não dá pra mostrar. Ah, tem que mexer. Tá virando aqui. Pronto. Aqui, viradinha. Aqui, viradinha. Que bonitinha, cheia de pelo.